Rapaziada, olha isso aqui, é uma cachoeira aqui mesmo, é? Meu Deus! Olha, isso aqui é onde eu trabalho. Olha aqui. Tamanho do lago, pega, filho. Oh, coisa bonita demais. Tem que agradecer a Deus por uma vista linda e maravilhosa dessa. Olha lá o deck do lago e os quiosques. Agora isso aqui é nova. Não, pega, cachoeirinha. Já pensou, dá pra tomar banho aqui? Já pensou se pudesse pular aí dentro? O que seria a ideia depois, hein? Só que eu não posso fazer isso, né? Se eu fizer, é expulsão do clube. Aí eu tô lascado, tem como emprego. Mas bora pra cima, filho. Bora, vamos.